Galera, olha isso aqui, mano. É ou não é capa de revista isso aqui, mano? É uma saveirinha quadrado surf em estado de zero, viu, galera? Estado de zero. Essa aqui é uma 1996, uma Summer, né? Surf não, Summer. Documento único, reformada. 55.900. Aceita troca ao telefone do dono. Coloca o DDD61, se você tiver interesse, ó, chama ele no zap, o carro tá lindo, viu, galera, ó. É carro realmente de colecionador, viu. Olha isso aqui. Olha que chique, viu, mano. Todos os detalhes aí, no fino acabamento. E olha aqui a madeirinha aqui. Olha que linda, mano. Aqui chama a atenção por onde passa, viu, galera. Só por dentro aqui pra vocês. Olha só isso aqui. Olha a conservação desse carro. Foi reformado no... Esse cara bem, bem top, viu, galera. Aqui em Brasília. Gostei, viu. Câmbiozinho manual. Painelzinho. O funga-funga, né, galera. Gripei mesmo. Linda essa, viu. Essa aqui merece o joinha. Se você não é inscrito, rapaz, acho que até a sua inscrição, essa joinha aqui merece. Roldona 17. Tá aí, ó. Tem interesse? Trava o vídeo. Chama no zap. Que essa aqui tá linda, viu? Linda, linda, linda. Show. Tá o telefone, ó. Gostou? Trava o vídeo aí. Chama o dono no zap. 1.6, completinho. O telefone tá na tela. Tem interesse? Só chamar no zap. E o preço desse aqui? R$32.900. R$32.900, já é o motor 1.6, né? Gol Power 1.6. Motorzinho eu acho bom, 1.6. É meu. Comandinho de som aí, ó. Ar-condicionado e a conservação dos bancos tá excelente, viu, galera? Show de bola. Tem interesse? Trava o vídeo. Chama o dono no zap. Tem dois veículos top aí, ó, com ele. Show de bola. Obrigado pela atenção de vocês aí, viu? Boa feira. Fala, galerinha, beleza? Mais um dia aqui na Feira da Orca, trazendo promoções pra vocês. Olha uma Combose aqui. Kombi 94. Olha o telefone do dono aí. Kombi Furgão. E aí, meu querido? E o preço dessa joinha aqui? 17.500. Joinha, né? Joinha mesmo, eu tô apaixonada. É uma combinha furgão. Motor o quê? Um, é 1.600? Assoalho novinho. Eu sou doido pra fazer um motorhome na vista dessa. Eu e minha mulher lá em casa, nós ficamos vendo os vídeos, sonhando. Você tá fazendo uma besteira, meu Marcelo. É sério, pô. É massa demais, o povo vai, ó. O povo acorda de manhã, abre a porta da Kombi assim e mostra. Acompanha, Marcelo. Mostra a paisagem, zona assim, na beira da praia. Pelo menos até eu ir embora. Você leva ela pra ir mesmo e aí eu grito miséria com ela. Olha, eu vou dar aí pra ela, viu? Tá quase convencendo, até o fim da feira. É, acho que ela vai me convencer, viu? Tá aí, galera. 17,5, né? 17.500. Vale com bona. Deixa eu ver aqui. Pneu novo. Pneuzinho zero. Combosa. Não precisa nem abrir esse trem. Olha aí. Toda forradinha, ó. Olha aí que massa. No ponto de fazer o motorhome mesmo pra viajar o Brasilzão. Já pensou? Faz o motorhome, transforma o canal agora só de viagem, motorhome. Massa, viu? Então tá aí. E... Transformar o motorhome, a gente faz a viagem. Eu te ajudo a fazer o canal no YouTube. Então te... tá. Beleza? Aí, ok, galera. E o senhor aceita troca ou é só venda? Aceita troca. Aceita troca. Vai ficar sem ela mesmo. Aceita troca, viu, galera? Esse número do senhor é zap? Zap. Só colocar o 61. Marcelo? Isso. Chama o Marcelão no zap aí que é sucesso. Obrigado, viu, gente? Valeu. Tamo junto. Olha a Paratizona aqui bonita, hein? Se eu não me engano, acho que eu já filmei essa bicha aqui, viu?
E aí, macho? Olha aí. Saxão de teto. Já filmei essa bicha pra vocês. Tem um tempinho. Olha, conservada é essa, viu? Linda, linda, linda. E aí? Daqui a pouco eu vou ali no dono ali pra ele falar o telefone dele e o preço. E aí, quanto é que você acha aqui? Comenta aí antes de eu falar o preço. Quanto você acha que vale uma bicha dessa? Chega aí, macho. E aí, meu jovem? Você tá bom? Ventania doida hoje, hein? Tá, velho. Telefone aí. 98609-6493. Falar com o Caio. E o preço? Aí é quarentinha, mas aceita a proposta. Sem pressa também, né? Não, mas aqui, meu amigo, joia. Aqui você tá, dá até dó de vender. Não, aí é só final de semana, na manhã. E assim, tô pedindo 40 mil. Mas assim, sem pressa. Dependendo, aceita uma troca? Aceita uma troquinha, dependendo do carro aí. Fala da Parati aí, o que é um Parati? Parati CLI 1.8 AP, tá com 69 mil km rodado. Motor AP ela? Motorzinho AP, 1.8. Eu vou abrir ele pra você dar uma olhada. Farol do GTI, suspensão e roda legalizada no Detran DF. Ah, então aqui é dessa alturinha aí passa legalizado. De boa. Tudo tem uma vistoria cautelar aqui. Vamos ver o motor dessa bicha? Ó, o laudo tá tudo ali, tudo aprovado. Ah, tem laudo cautelar ela? Olha aqui, ó, joinha. Aqui. Ah, menino. Tudo aprovadinho, ó. Tudo aprovado. Então não é carro bagunçado não, tá? Sim. Suspensão tudo certinho, foto, não detando em metro, tudo ok. Que massa, ó. Aqui o plástico aqui, ó. É nova, filho. Esse banquinho tudo original, regulagem de altura, volante tudo original. Os meninos entendem, viu, galera? Pensa nos trem. Você não vai ter dor de cabeça, farol sem seguir. Rapaz, ó. Isso aqui os caras gostam de botar é turbo, né? Aqui é. Forge o bicho e bota um turbão aí, fica top, hein? Tudo alto latino, tudo original, ó. Tudo, ó. Uhum. Tudo. Então, assim, o carro todo originalzinho. Não, aqui da feira tu e o Barbudo, eu esqueci o nome do Barbudo lá, o outro. O bicho tava com a bonança. Caraca, mano, que carro Denilson, louco. É, Denilson. Dente boa pra caramba. Pensa numa bonança louca, mano. Difícil achar, mas quando acha. Então tá aí, galera, ó. Vidrinho tudo, né? Bonitinho. Carro de procedência, quem entende sabe. Eu não entendo muito desse trem assim mais detalhado, mas o menino aqui, ó. Então, quem tem também dá valor. Entendeu? Então tá aí, ó. Gostou? Volta o vídeo aí, escuta o número do telefone dele. Vendendo. Quentinho pro... Olha, ainda tem um Pix pra ajudar na gasolina. Valeu, meu brother. Até a próxima. Sem porta. Gol. Golzinho 2021/22. Olha o telefone do dono. 1.0 completinho. 52.900. Aceita. Quitado, né, tá ali. Aceita troca em carro de menor valor. Olha que da hora. Dos últimos golzinhos, né, galera? Gol top, viu? 2022. Confere, é isso? 2021/22. Melhor oferta. A propaganda é boa. Melhor oferta, hein? 98164. 1413, é o telefone do dono. Quantos mil rodados tá essa joia? Aí tá, 62 mil quilômetros. 62 mil quilômetros rodados. Olha aí, galerinha. Aqui é o ouro, viu? Olha a chave do... Olha a chave da joia. Que bonitinha. Show de bola, hein? 63 mil quilômetros rodados. Olha aí, ó. Multimídiazinha. Top. E aquela pergunta, e aquele preço, camarada? Deu um preço bom pro pessoal? Pronto. Preço bom, aí, quero um preço bom pro cara chegar e fazer o pique. Pode ver a Fipe lá, qualquer coisa vai abaixo da Fipe. Não, a gente não. Ah, você tá pedindo abaixo da Fipe? Abaixo da Fipe, o camarada vai conversar comigo, aceito um veículo, por exemplo, de carroceria, uma estrada, um carro assim. Ah, de... então aceita uma troquinha. Uma troquinha, é. Show. Aceita verdade, troca. É isso. Então tá aí, galera, ó. Tem interesse?
O dono tá aí pra negociar, bom de negócio, viu? É show de bola. O telefone tá na tela. Gostou? Chama no zap que é sucesso.